Esta ilha não é só um lugar, é um divisor de águas. Para mim, aquele momento vai ficar congelado no tempo. O momento em que me deparei com um tiranossauro. Dizem que a gente não pode viver no passado, mas é isso que fazemos, né? Se podemos trazer animais extintos de volta, por que não podemos fazer o mesmo com parques extintos?